Ai, gente, muito obrigado do fundo do meu coração por cada mensagem que vocês estão mandando aqui. Parei agora para ler tudo. Ai, já respondi um monte aqui. Vou continuar respondendo, que eu amo conversar com vocês. Às vezes eu converso muito mais com vocês do que com um amigo, minha gente. Não vou mentir, porque vocês estão muito mais tempo aqui, olha, mais real aqui. E sabem tudo, que eu não sou de esconder nada para vocês. Se disser que eu não tô ansioso, tô muito ansioso. Misericórdia, tá repreendido, hein? Vale essa boneca olhando pra gente. Tá doido, é peste? Volte. Vale, ela falou, foi? Ela falou? Volte. Vou virar até pra cá. Minha gente, deixa eu contar uma coisa. Eita, feijão, negócio de feijão. Vai ter mais um cantor surpresa. Então aguardem. Que. Tô só confirmando aqui, mas vai ter mais um cantor. E vocês vão amar muito. Gente, gostaram da programação? O Boteco é isso. Foi unir todos os estilos musicais. Agrada um que gosta mais de forró. Agrada o outro que gosta mais de swingueira. Agrada o outro que gosta de sertanejo. E por aí vai, né, meus amores? No final, sempre penso para agradar todo mundo, sabe? No estilo musical que todo mundo gosta. E vou ensinar para vocês agora um pão maravilhoso para vocês fazerem no Natal. Aí, sem precisar gastar muito, sabe, meus amores? E esse pão é bom que rende, então dá pra fazer vários, pra o povo encher a barriga de pão e render a ceia. Vou ensinar pra vocês, fica um pão bem bonito. Vocês querem? Rafa, bora ajudar o tio a fazer a sobremesa? O que é a boneca? Eu tapei, já deitei em cima da boneca. Vixe, a boneca tá quebrada já. Bora ajudar o tio a fazer? Bora lá ajudar. Bora, Rafa. Vou pegar em você. Vou pegar. Tá fedor. Tá fedor. Ô, Rafa, qual é o nome dele? É Tiucas. É Tiucas. Meu Deus. Bora me ajudar a fazer o pão pra gente ensinar aqui. Lê, esse pão é bom mesmo, né? É bom, é que vocês vão economizar no Natal e vão encher a mesa de pão. Eu ajudar o tio foi. Eu amo. Bicho largou o celular, o desenho. Ele veio mesmo me ajudar, aí. Como é que a gente vai fazer agora, Rafa? Psiu. Onde fica o seu prato? Diga o tio Lucas. Bora, vamos. Pega os ingredientes. Aqui é o quê? A filete na cozinha, não vai Não prestar. vai dar certo, já tô vendo. Agora pegar os utensílios que vamos utilizar para nossa receita. Você Só pega que aí, tio. não, né? Porque ele chamou o Rafa para ajudar, botou o Rafa aqui, minha gente. Tá vendo que isso não vai dar certo? O Lucas segurando o Rafa. Bota ele no chão, Lucas. Pegou? Ele tá pegando tudo das coisas dele, os Minions. O que é que você quer mais, Vou usar Rafael? tudo na receita. Esse depósito, tio. Esse Ixi, depósito. meu Deus. Outra, nem se preocupe, viu? Ai, Lucas, vai fazer receita e eu tô sem os ingredientes. Tudo vocês têm em casa. Vou separando aqui. Eita, quebrando. Lucas, sem quebrar o liquidificador novo, Vou separando aqui e vamos fazer juntos ou vocês fazem amanhã. Para fazer o nosso pão, precisamos de. Dois ovos Que não pequenos. foi o meu. Olha, vai, deu beleza, hein? Ó, um pacote de queijo Um ralado. pacote de queijo ralado. Meia xícara de óleo. Quase uma xícara de açúcar. Então, diga assim, nega. Uma xícara de açúcar. É quase. Tá, quase uma xícara de açúcar. E aqui, um litro de leite. 500 ml de leite, 500. Ou seja, meio litro de leite. Meio litro de leite. 500 gramas de farinha de trigo. Sem fermento ou com fermento? Ah, isso tanto faz. Com fermento. Com fermento. Melhor sem fermento, porque a gente vai usar esse fermento Mulher, vamos biológico. pegar uma sem fermento? Isso é Não melhor tem com. não, amado. Mas vai ficar perfeito Ó, pra eu. você. Vai explodir na Vai não, forma. amado. Vai não, E vai dar aqui certo. um fermento biológico. Então, É. é farinha de E trigo uma sem pitadinha fermento. de sal. Mas como aqui não tem, minha irmã, vamos na com fermento. E uma pitadinha de sal. Ó, vou deixar aqui a receita para vocês, tá? Como eu faço sempre no final para vocês tirarem print, tá bom? Primeiro, vamos ver como é que vai ficar esse pão, minha irmã. Vamos ver se vai dar certo. Lá, minha gente. Ele vai começar aqui botando os ovos. Ó, adicionamos dois ovos. Dois ovos. Em seguida, queijo ralado. Pacote de queijo ralado. Ó. Meia xícara de óleo. Meia xícara de óleo. Quase uma xícara de açúcar. Quase uma xícara de açúcar.
E agora precisamos do leite. 500 ml de leite. Meio litro de leite. A gente só não vai bater aqui agora o fermento. E a farinha de trigo. Nem a farinha de trigo. Olha como ele tá decorando direitinho, minha gente. Isso a gente só usa depois. Cadê a tampa? Isso. Não, amado. Peraí, vamos botar a tampa direitinho. Vamos sujar tudo. E agora vamos bater por volta de... uns dois minutinhos até bater. Deixa aí batendo. Esquecemos de botar sal, minha gente. Uma colher de chá de sal. Pergunta a ele se a colher de chá é essa. Isso aqui mesmo. É açúcar, não? É sal, amigo. A de chá é essa mesmo, minha gente? Menta de chá. Eu acho que é a menor de chá. Essa aqui não é a mesma coisa, não? Não, essa é maior. Acho que a de chá é a menor, né? Então é essa aqui, ó. Uma colherzinha, tá bom? De chá de sal. Uma colherzinha de chá de sal, que a gente esqueceu de colocar. E vou bater agora novamente. Mas agora que já bati todos os ingredientes, o que é que eu vou fazer? Eu não vou adicionar massa no liquidificador, não, tá? Aqui tem 500 gramas de farinha de trigo. Ó, vou adicionar... o que bateu no liquidificador. Tudo que eu bati. Com o que ficou de fora, que foi a farinha de trigo e o fermento biológico. Ó, e vamos colocar agora o fermento biológico. Aí você vai bater por 10 minutos. Você pode bater ou na batedeira ou na mão mesmo. Amiga, como eu sei que nem todo mundo tem, batedeira, eu vou bater na mão mesmo. Taca aqui, ó. Trabalho abraçado. Vamos embora misturar tudo. Simbora, agora. Mistura, mistura, mistura. Cadê o pau? E mistura. Com a mão, amado. Com a mão? Ah, é. Tô brincando. Na primeira gaveta, amigo. Eu acho. Não, prima. Achou? Você coloca? Não, amigo. Essa é de pegar macarrão. Peraí. Ai, né? Eu vou bater aqui, meus amores, por 10 minutinhos. Depois eu vou deixar minha massa descansando em uma hora. E eu vou mexer com a mão. E você vai mexer também com a mão pra ajudar o tio. Aí em seguida eu vou colocar na forma. Pra ir pro forno, pré-aquecido a 180 graus. E depois eu vou mostrar o resultado já, isso. Né? Isso. Então é super fácil. Então até já, ué. 10 minutinhos. 10 minutinhos batendo e uma hora massa descansando. Vamos embora. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop. Jingle bell, jingle bell rock. Enquanto a gente vai descansar nossa massa aqui, minha gente, por uma hora, minha irmã, misericórdia, mas vai ser rapidinho. Se você fizer esse pão mais cedo na ceia, melhor ainda, porque senão os convidados vão tomar café da manhã. Tem uma hora da madrugada aqui. É não, vai ser bem antes. Mas é bom, fica quentinho. Vou untar agora com manteiga e farinha de trigo, né? Não é isso? Ah, não. Tô colocando aqui manteiga. Ah, mas eu gosto de untar aí com o dedo mesmo, viu? Eu gosto de colher. E farinha de trigo. Cadê a farinha, minha melhor? Vou pegar aqui. Aí eu volto aqui, tá? Pra mostrar como ficou. E já untamos aqui com manteiga e farinha. Já, já vou colocar a minha massa aqui. O mundo vai girando cada vez mais veloz. A gente espera do mundo, espera de nós. Um pouco mais de paciência. Agora vamos despejar a nossa massa. Pode tirar com isso? Pode. Gente, essa receita sobrou. Vamos botar um pouquinho nessa aqui, né, amigo? Na outra não forma. Enche toda não, tá? Não esbarrar. Enche toda não, né? Não. Ela vai crescer ainda, né, amigo? Vai crescer ainda. Vai fazer duas formas. Então vamos fazer em duas formas, tá? Ó, não, meu irmão, isso aí vai ser pro café da manhã. De amanhã. Isso aí vai ser uma deitada. Nesse forno vai embora. É porque sobrou. Então, pra não desperdiçar, meus amores, vamos usar as duas. Mas como essa aqui vai ficar mais bonita, né? Porque eu enchi ela, então vamos usar essa aqui pra mostrar pra vocês. Amores, ó, tá indo pro forno agora. Vou deixar cerca de 40 a 50 minutos. Lembrando que você não pode abrir o forno antes de meia hora, tá? Aí depois de 40 minutos eu vou fazer o testinho no garfo e no palito pra ver se tá bom. Volto já!
pano. Ai, o pano, pera. Vou lá. Eu amei, viu? Gostou? Tô linda. Tô linda. Olha ele fazendo uma Eu amei. Bora mostrar na mesa? Bora. Lucas, minha gente! Quase a receita ia por água abaixo. Ia fazer a foto. Assim, tava com o pezinho já ali preparado. Ia derrubar o pão, minha gente. Lucas, vá, vamos fazer a foto. Peraí. Vamos saber se o pão, minha gente, ficou bom mesmo. Se ficou fofinho. Amiga, a gente pode rechear ele, poderíamos rechear. Pode, tem gente que recheia com linguiça, com frango. Com frango. Uhum. A gente pode botar também, de repente, aquela geleia gostosinha de morango que tem. Azeitona. Azeitona. Dentro do pão? Partir? Azeitona? Aham. Uhum. Sério? Uma delícia, com frangozinho desfiado. Ai, fica bom então. Então aqui vai da sua criatividade pra você colocar na sua ceia do Natal. Ele só assim já é incrível, já é uma delícia. Que lindo! Olha como tá fofinho. Ó. Ei, tá se partindo. E ficou bem fofinho, real, viu? Bem molhadinho, ó. Ó. Imagina aqui a gente colocando com frango, com a manteiguinha quente. Uma calabresa grande, bem gostosa. Agora deixa eu ver se tá bom mesmo, viu? A Lady fez uns stories dela, não foi amiga? Ela disse amigo, todo mundo amou. Ao que se fazer aqui, porque o que é bom, eu gosto de compartilhar sempre com vocês. Rende também, né? Não rende. Fazer... Outra coisa, minha filha, a dica que eu dei aqui, pra encher o bucho do povo no Natal, fica de chique, pão. Hein? Não vai nem gastar muito, se bestar. Vai gastar só com pão. Ó. Ave Maria, com a manteiguinha aqui já era. Gente, bem quentinho, ó. Quer um pedacinho? Vai, peixe, abre a boca, só um pedacinho. Ah, então eu vou comer. Se fosse ruim, eu falava. Podem fazer. Delícia, né? Me marquem e depois eu vou repostar aqui o de vocês. Ai. Ó. Ah, que delícia, bicho. E pode usar qualquer forma, viu? Está aqui no café da manhã. No jantar, com a manteiguinha. Cafezinho. Sem falar que ficou lindo, não foi? Assim, em forma de espiral. Como ficou fofinho ele. Ave Maria. Que delícia, juro. Perfeito. Amanhã... Queimando na academia logo cedo. Logo cedo. Quero ver se você vai acordar, viu, Lucas? Amanhã tem aula de dança. Vou mostrar pra vocês aqui. Volto com força agora a partir de amanhã. Vou. Tô indo levar um pãozinho do Pretinho. Será que ele vai gostar, meu irmão, desse pão? Do jeito que o Pretinho vai rir do pão. Lady João falando, ó. Leva pro Pretinho. Esqueci o pão do Pretinho. Mas eu acho que ele não vê nem como é que ele tá tão focado agora na academia. Ai, mas eu queria que... Eita peste!